Lareira? Lareira? Lareira. Ó, lareira, sei lá. Minha lareira. Aí, gente, ó. Minha Nós lareira. também tem, ó. Boa noite. Tudo bom com vocês? A paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui mostrando para vocês. Olha meu esposo, como é que tá lindo, ó. Não, eu tô na lareira aqui. Ele tá... Na lareira. Só pensa que tá no Paulo... Como é que é? Paulo Norte? É. Olha lá, gente. Que coisa mais bonita. Obrigado, Olha lá. obrigado. Todo encapado. Eu sei que eu sou bonito, Ó, né? nós tá aqui. O povo fala assim que é só rico que tem, nós também tem. Nós tem Como é que lareira. chama? Nós também tem. Como é que chama, bem? Lareira, meu pai. Deixa quieto, é Ah, fogo. lareira. Você é aquecedor de fogo. Lareira. Ai, Senhor. Com esse frio, o povo inventa tudo quanto é coisa, gente. Olha aqui. Nós também tem, ó. Dentro de casa. Nós tem lareira. Lareira, sei lá como é que chama. Lareira? Lareira, como é que é? Um aquecedor de fogo. Um aquecedor aqui, ó. Que delícia. Tá aí a minha esposa aquecendo, ó. É. Senta aquecendo à beira do fogo. Aquecendo a beira do fogo, olha aqui. Mas aqui o negócio tá feio, gente. Não é brincadeira, não. Aí nós tá aqui filmando pra vocês verem. Falei, vamos filmar aqui pro povo ver nós esquentando fogo. Não tem nada que o frio não faz, não é, gente? Aí, ó, você vê? Aí as pessoas dormem tudo pertinho. Ah, Calor, né? pode fazer um ano que tá dormindo longe um do outro, mas se Pegou tiver frio? fazer o frio, Tem todo mundo pra perto. aí todo mundo dorme pertinho do outro. Ai, meu Mas é Deus. brincadeira, A nós gente tá nunca brincando, gente. Dorme- Brincar é bom, né? Até quando nós tem vida. Não é verdade? E aí, ó, nós estamos aqui, ó. Na lareira. Eu vou mostrar minha janta para vocês. Não. O que é a nossa janta. O que nós fez para a janta. Olha aqui, gente. O que eu tava comendo. Ó. Olha aqui. Farinha com torresmo. Deixa eu ver daqui que fica mais melhor. Olha lá. Tá vendo que delícia? Ó. Ui, chegou a cair, ó. Olha aqui. Nossa patada. Que nem diz o molequinho. Nunca esqueci disso. Que um irmão viu uma criança chorando, né? Aí disse que grudou num pé de manga e chorava, e chorava. E aí disse que ele pegou e disse que ficou incomodado, né? De ver tanta aquela criança chorando, chorando. Deixa eu virar pra cá. Aí disse que ele pegou e foi e perguntou pra irmãzinha dele por que aquela criança estava chorando tanto. Aí ele pegou e falou assim, ela falou pro irmão, né? Não, é porque minha avó só deu uma pratada. Só que aí o irmão entendia que dava uma patada. Só deu uma patada. E ele queria comer 2 vezes. Aí como só deram uma, né? Ele tava chorando porque ele queria comer 2 pratadas de comida. E ele tinha comido só uma. Aí ele grudava naquele pé de manga e chorava, por causa que só tinha comido uma patada de comida. Então, gente, é isso aí. Aí hoje eu resolvi fazer esse vídeo para vocês, mostrando nosso fogo. Eita, eu tava falando pro meu esposo que tivesse sumir para nós assar agora deste fogo. Ia ser uma maravilha. Não ia? Nós assando o milho aqui, gente. Ali é o saco de carvão, né, que a gente compra. Ó. Os povos ficam tomando chá quente, tomando não sei o quê. Agora nós não tem chá quente para tomar, nós tomamos água mesmo. Vixe, que bagunça dentro dessa área. Misericórdia, roupa para todo lado. É esposo assistindo ali, nos comentários. Louça para lavar. A gente tem que mostrar tudo, né, gente? Não é negócio de mostrar só que tá arrumado, não. Tem que mostrar quando tá desarrumado também. Hoje eu fiz pouca coisa, hoje eu tirei para sair um pouco.
fazer umas visitas. Quero mandar um beijo, um abraço para minhas seguidoras. Quero convidar você também que possa se inscrever no nosso canal, né? Que você não vai pagar nada para se inscrever. Você muitas vezes assiste os nossos vídeos, né? Se você assiste porque você gosta. Então, gente, se inscreve. Estou esperando vocês, tá bom? Se inscrever no nosso vídeo, no nosso canal. Vai desconsiderando aí os erros, tá bom? Olha lá meu esposo. E é isso aí, gente. Meu vídeo hoje é esse. Mostrando para vocês o nosso fogo ali que estava aceso, né? Que tava não, que tá aceso, nós estamos esquentando. E eu quero agradecer o Senhor por esse privilégio, por essa oportunidade. Que Deus abençoe todos vocês. Que Deus venha guardar muitas pessoas, né, que tá passando frio. Que Deus venha aquecer com as mãos santas poderosas dele, com teu Espírito, né? O Espírito Santo do Senhor vem aquecer aquelas pessoas que estão nas ruas, porque nós estamos dentro do nosso lar, nós fazemos um foguinho, né, gente? E aqueles que estão na rua. É triste, não é fácil, né? Essas pessoas suportar esse frio, que Deus venha ter misericórdia e venha acalmar este mar no nome de Jesus, que venha acalmar este frio, porque nós estamos dentro da nossa casa e aqueles que estão lá fora, né? Aqueles que estão, hora dessa, com frio, sem um alimento, é difícil. A gente não pode começar a pensar muito, porque é muito ruim, né? Então, vamos somente clamar, pedir a misericórdia de Deus para essas vidas, que Deus venha abençoar eles, que venha guardar eles, que venha ajudar eles a suportar, né? Que Deus venha ajudar eles a passar esta prova, no nome de Jesus Cristo. Um beijo, um abraço para vocês, clica, dá um joinha, compartilha os nossos vídeos, tá? E eu preciso de todos vocês. Se inscreve, gente, no meu canal. Nos ajuda este canal a crescer, tá bom? Porque precisamos, eu preciso de todos vocês, de todos, tá? Então, que Deus possa abençoar a tua vida, o seu lar, a tua família. Todos os dias eu peço a Deus por todos vocês, aqueles que é inscritos, que não é, tá? Mas que Deus possa abençoar a vida de todos, no nome de Jesus. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Não é verdade? Se o Senhor é por mim e por você, quem vai ser contra as nossas vidas? Ninguém.